cabos estão brilhando. Já vi isso antes. São uma espécie de infecção. Sabe aquilo que quer matar a gente? Ele assume o controle desses lugares e cria máquinas assassinas. Ele se chama Hefesto. Até as raízes da montanha estão todas. Os cabos estão bloqueando o caminho para subir. Esperem aqui. Vou procurar outro caminho. Ok. Ativei alguma coisa pressionando. Essa placa no chão. Aqueles pilares têm partes que giram. Será que se eu acertar as engrenagens para fixá-las, consigo criar um caminho? Consigo atirar nas engrenagens dos pilares. E se eu achar algo para manter a placa pressionada? Beleza, tô quase lá. O que é aquilo além da parede? É enorme. Mais pilares. Se eu conseguir posicioná-los bem, vamos poder atravessar. Funcionou. As engrenagens nos pilares vão ficar expostas agora. Deve ter uma placa que eu possa pressionar para ativá-los. Consigo convertê-lo.
recuando. A gente pode subir aquele duto. Como atravessamos? Tem cabos enrolados naquele nódulo do outro lado. Vou tentar chegar até ele. Vamos esperar aqui. Esse metal. Frio como o inverno. Bem longe do toque acolhedor do sol. Thank you.
Vamos ver o que pode ser feito. Conseguiu. Venham pra cá, vocês dois. Transferir armamento Prime à unidade G-Tipo 1. Quem é esse? Parece que tem outro nódulo do outro lado, perto daquela porta. Agora é com você. Ativar matriz Gama 5. Como fazer para chegar ao nódulo do outro lado? Abastecer a unidade G-Tipo 1. Ainda não. Vamos continuar. Aumentar desempenho em 20%. Ativar distribuição de aditivo J1Z. Obtenha pacotes secundários para malhas de materiais 5 e 12. Tem uma plataforma lá embaixo. Devo conseguir alcançá-la planando. Carregar munição em unidades A-59 e B-24. Executar avaliação de armamento Alfa. Trocar unidades auxiliares 9HX. Avaliação de armamento concluída. Aumentar munição incendiária para a unidade G-Tipo 1. Ativar matriz Gama 5. Abastecer a unidade G-Tipo 1. Aumentar desempenho em 20%. Hora de descer. Carregar. E agora? Unidades A-59 e B-24. Executar avaliação de armamento Alfa.
auxiliares. Tá ali. 9 agates. Controle para criar máquinas assassinas. Mas nem sempre foi hostil. Ele fazia parte de algo bom. Algo que se chamava Gaia. Mais daqueles cabos cobrindo a porta. Hefesto fez com ela? Transformou-a em arma. Que mais cedo ou mais tarde será acionada. Quanto à Sonora. Se meu povo vir essa máquina. Se uma das nossas deusas nos atacar. Sabem o que deve ser feito. Varl. Tá pronto? Aquele domo de luz está protegendo a máquina? Sim. Deve ter um nódulo por aqui que eu possa converter para desativá-lo. Lá vamos nós. Desculpa. Então deixe grandão comigo. Precisamos descer até lá. Aquele domo de luz está protegendo a máquina? Sim. Deve ter um nódulo por aqui que eu possa converter para desativá-lo. Lá vamos nós. Desculpa, pô. Tem mais máquinas vindo. Vamos dar um jeito nelas, Elon. Então deixe o grandão comigo. Contra ela. Precisa de ajuda? Você levou uma pessoa da porta aí. Eloy, como
Precisamos descer até lá. Aquele domo de luz está protegendo a máquina? Sim. Deve ter um nódulo por aqui que eu possa converter para desativá-lo. Lá vamos nós. Então deixa o grandão comigo. Posso tentar desacoplá-las para usar contra ela. Precisamos de... Aquele domo de luz está protegendo a máquina? Sim. Deve ter um nódulo por aqui que eu possa converter para desativá-lo. Lá vamos nós. Desculpa, pô. Ficamos confiantes. Talvez fique mais fraca com ácido. Vamos dar um jeito nela, Zelone. Então deixe o grandão comigo. Enquanto o ácido trabalha.
Precisamos descer até lá. Precisamos descer até lá. Como de luz? Tá protegendo a máquina? Sim. Deve ter um nódulo por aqui que eu possa converter para desativá-lo. Desculpa, Fá. Thank you.
vulnerável. Precisamos descer até lá. Aquele domo de luz está protegendo a máquina? Sim. Deve ter um lado por aqui que eu possa converter para desativá-lo. Lá vamos nós. Desculpa. Você está aquela máquina! Tem mais máquinas vindo. Vamos dar um jeito nelas, Elone. Então deixe grandão comigo. Para usar contra ela. Lamentando a morte de uma máquina assassina? Era a deusa dela. Não lamento por um deus ou uma máquina. Mas porque não sei em que acreditar. Olha, Zo, se quiser, pode voltar pra casa. Ainda tem uma casa? Se tiver, até quando? Você pode curar nossas terras? Salvar o meu povo?
por vez. Mas pode começar agora. Intruda detectada. Destruidora do caldeirão. Epson. Retirando energia para compensar. Purga iminente. Retirada para a frente. Intruda. Sua destruição é inevitável. Nada mal. Bora subir. Tem mais? Como a Eloy disse, isso tudo é só o começo. Eloy, o núcleo. Meu foco está mostrando hologramas nele. Eles parecem máquinas. Devem ser conversões. Conhecimento de como parece que o Hefesto andou melhorando o sistema de segurança dos caldeirões. Alguns dados estão corrompidos. Não posso fazer nada sobre isso no momento. E meu foco não reconhece algumas delas. Devem ser máquinas que eu nunca vi. Pegou o que queria? Sim. Vamos avançar, então. Aquele era o espírito? Minerva? Acho que não. Pelo menos, não diretamente. Atenção! Todos devem sair da instalação. Imediatamente. Tem algo que não quer a gente aqui. Que lugar era esse exatamente? Você já viu algo parecido? Não. Tá aí. Essa é a nossa saída. Erro. Acesso não autorizado. Iniciando confinamento. Não entre. O que tá acontecendo? Pelo menos as luzes de emergência funcionam. O que aconteceu? A Minerva com certeza tá aqui. E tá tentando atrapalhar a gente. Vou na frente, pra achar uma forma da gente entrar. Não é melhor a gente ir também? É. A Minerva pode ser perigosa. Vou checar se é seguro. Tá bom. Vamos estar bem aqui se precisar. Tudo bem com você, Zô? Zô? Tudo isso. Minerva, Hefesto, Gaia. É o que vai ajudar a curar Sonora? É difícil explicar, ou melhor, nem eu mesmo entendo, mas... Sim, é o que a Eloy tem procurado esse tempo todo.
Quanto a Far, não tinha outro jeito, não é? Não tinha uma cura. Você viu o que o Hefesto fez com ela? Ok. Preciso descobrir onde a Minerva tá. É melhor procurar um jeito de acessar os sistemas da instalação. Alerta! Acesso restrito. Você não deveria estar aqui. Não? Desculpa. Não vai se livrar de mim tão fácil, Minerva. A Minerva tá dificultando. Pra que servem todos aqueles cabos no centro? Pelo jeito, aqui é onde os dados estão, mas não vejo uma forma de acessar o sistema. Vou continuar procurando. Não vai dar pra ir por aqui. Sem saída. Uma corrente de ar vindo de cima. Deve ser uma saída. Pelo jeito, é melhor eu subir. Tô no lado de fora. Preciso dar um jeito de voltar lá pra dentro. Se a Minerva colaborar, posso fundi-la com a Gaia e finalmente trazê-la de volta. E aí vamos dar um jeito na peste, nas tempestades, e talvez ela me ajude a descobrir quem eram aqueles estranhos no centro de testes. Porque eles tinham um clone da Elizabeth.
E por que queria um backup? Tem canos ali em cima. Podem me levar lá pra dentro. Mas como chegar neles?